Ai, veterinária rosa! Ai, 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 ai. Eita! Acho que já tá na hora de ir pra casa. Gabi, você vai dormir lá? Ai, eu vou sim, amiga. Ai, gente, a brincadeira tá tão legal. Fiquem mais um pouquinho, vai, por favor. Ai, eu até queria, mas eu falei pra mamãe que eu ia voltar mais cedo hoje. Ai, tá bom, então. Será que a vovó não deixa você dormir lá em casa também? Ah, eu acho que ela deixa. Peraí. Vai, vai, vai. Vovó, eu posso dormir na casa da Raíssa hoje? A Gabi também vai. Pode sim, mas se comportem, hein? Que isso? Vai ser muito legal, Gi. E os meus livros, que eu não posso esquecer. Ah, prontinho, pessoal. Eu só vou dar um beijinho na vovó e a gente já sai pra não ficar tarde. Beleza? Tá bom. Que dia feliz. Tchau, tchau, tchau. Ai, vai, Gabi. Ai, calma eu, hein. Tô fazendo um contorno isso aqui, ó. Demora tempo, é arte. Tá bom. Gi? Tipo assim, por que você trouxe tantos livros, amiga? Você lê tanto assim? Ai, meninas, eu amo ler. Eu sempre leio quando eu vou dormir e vocês deveriam ler também, sabia? É muito legal e importante. Não, não. Eu vim aqui pra brincar e me divertir. Vem. Não, chega disso daqui, amiga. Aqui em casa a diversão é sem livro. Tá bom, então, né? Vamos brincar. Yes! Vem cá, vem cá. A gente tá se maquiando. Olha só. Esse pincel é de contorno. Esse daqui é de sombra. Aprende direitinho, tá? Tipo sala de aula. Passa aqui, assim. Viu a diferença? Ai, esse seu pincel quebrou, amiga. Eita. Gabi, era importado. Inútil. Ai. Ó, esse aqui é um lápis. Zerinho. Tá comigo. Pronto, Zé, não, vou eu. Vem cá, vem cá, vem. Gabi! Não! Aí está! Não! Peguei! Vai! Gabi! Gabi! Vai! Ai, Raíssa, você é muito ruim! Você não sabe jogar, isso é eu! Quero ver, vem! Gi, aqui, aqui! Ai. Oh. Ai. Toma! Aê! Peguei! Na mão dela! Não, vai, Gi! Vem pegar, vem pegar! Vem pegar! Ai. Vai! Bobinha! Agora vai. Toma, toma. Sem susto, né? Thank you.
Uau! Eu vou fazer a maior bolha de sabão do mundo. Será? Tenta aí, vai. É, olha, você pode conseguir fazer uma bolha grande, mas a maior do mundo eu acho meio difícil. Ué, por quê? Bom, uma vez um homem conseguiu colocar 417 pessoas dentro de uma bolha de sabão. E a maior bolha de sabão registrada é de 32 metros. É muito grande, tipo, enorme, assim, ó. Muito maior. Uhum. É mesmo, é? É. E como é que você sabe disso? Ah, eu li num livro. E tem um livro que fala essas coisas, é? Sim, é um livro de recordes. É muito legal de ler, tem várias coisas divertidas. Uau. Uau. É... Meninas, eu tô com um pouquinho de sede. A gente pode beber alguma coisa? Bora, vamos lá na cozinha. Bora. Vocês sabiam que um copo de refrigerante tem o equivalente a 9 cubos de açúcar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Uou! Eu acho que é melhor a gente tomar suco, então, né? Deve ser mais saudável, né? Na verdade, suco de frutas também leva muito açúcar, gente. Pra fazer suco, a gente usa as frutas e se usar muito açúcar vai ficar igual o refrigerante. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É bastante coisa, né? É... Então é melhor tomar água, né? Pois é. Mas, Gi, como é que você sabe disso tudo? Tá, uma vez eu li um livro de curiosidades sobre o açúcar. Nossa, menina, que legal! Cada um pinta do jeito que quiser. Gabi? Gabi? Eu vou chamar minha mãe. Gi, faz alguma coisa. Não é isso. Ai, já sei. Gi, você me salvou. Ai, que susto. Ai, que susto, né, Gabi? Ai. Raíssa, mãe da Raíssa, tá tudo bem com a Gabi, viu?
Aquela ali é a bola de chiclete. Amiga, que bom que você tá bem. Como é que você cuspiu o chiclete? A gente me salvou. Uma vez eu li um livro que era de primeiros socorros. E lá ele explicava como desengasgar uma pessoa, sabe? Aí eu consegui ajudar a Gabi. Ai, gente, eu tô muito cansada. Vamos dormir? Melhor. Bora se ajeitar pra dormir. Gi, você aprende tanta coisa lendo. Será que você pode me emprestar um livro pra eu ler também? Ai, eu também quero um! Claro, né, amiga? Vem cá, ó. Deixa eu ver. Esse aqui, eu acho que combina com você, Gabi. Tá bom, valeu. Deixa eu ver esse aqui. Não. Ai, olha isso, você sabia disso? Que maneiro, não sabia desse. Isso é muito legal. Eu também. Olha. Ai, que legal. Ai. Aqui, ó, essa é a sua caixa. Nossa, ler é muito divertido, né? Pois é, e a gente aprende muita coisa lendo. Olha aqui, que amor. Nossa, eu não sabia disso. É, esse é um livro só de gatinhos. Muito bonitinho. Ai, eu amo gatinhos. Tchau, tchau, tchau. Você assistiu Lucas Toon? Agora se inscreve no canal Lucas Toon e mostra Lucas Toon para seus amigos e amigas. Aqui você pode viver o seu sonho.